dia, gente! Sábado lindo aqui no sítio. Olha isso! Que sol maravilhoso. Eu não sei se dá pra vocês repararem, mas muita coisa mudou aqui nessa entrada, né? Bom, o Carlinho pegou firme essa semana aqui. Deu uma limpada, uma geral, porque tava cheio de entulho de obra aqui ainda. E, gente, já dá assim uma amplitude pro lugar, né? E como eu gosto de sentar aqui, ó, de manhã, pegar o solzinho das 7 que bate aqui dentro, então assim ficou maravilhoso. Aquelas plantinhas vão sair dali, eu acho que eu vou colocar mais pra lá, pro canto, porque depois eu vou renovar isso tudo. A gente tá pensando em fazer uma mudança aqui também, né? Dar uma limpada nisso tudo aqui e fazer um jardinzinho ali. A única coisa que eu acho que vai ficar no lugar ainda é aquela mesa ali, que é uma mesa de corte de madeira. Então, a gente tá sempre usando, acho que não vai mexer nela, não. Mas, gente, é outra coisa, né? Olha esse sol maravilhoso de manhã que tem aqui. Ali tá os filhotes. Charlie tá botando comida pros porquinhos pra mim, pra pururuca e pro torresmo. E o pretinho seguindo como sempre. Então, gente, agora eu vou dar um jeitinho aqui no meu quarto. E aqui tem, ó, uma decoraçãozinha nova. Eu comprei uma plantinha nova aqui pra colocar. Eu esqueci o nome dessa planta, eu vou escrever aqui pra vocês, mas eu sempre achei ela linda. E eu sempre procurei dela artificial, mas eu não encontrava bonitinha, né? Sempre era muito artificial. Então eu comprei ela assim mesmo, aqui perto. Natural, ela é linda, né? Eu acho que eu vou comprar até outra dela depois. Ah, e eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. Chegou, gente, material pra passar lá em cima da laje. Quem acompanhou aqui, né, sabe que a gente teve um problema com infiltração na laje novinha aqui, então precisava fazer todo um trabalho lá em cima pra gente passar esse impermeabilizante aqui por cima de tudo. E quem me enviou foi a Quartzolite, né, gente? Uma das melhores empresas que tem nesse ramo de material. Eu tô super feliz, eles me enviaram aqui uma quantidade bem bacana para passar lá em cima. E com certeza o dia que eu for passar, eu vou colocar o passo a passo aqui, que eu vou ter a ajuda de um amigo meu que é pintor, e vou mostrar tudinho para vocês. Esse aqui é a super manta quartzolite. O interessante desse material aqui é que você pode transitar. A maioria dos outros materiais para impermeabilizar a laje, você não pode ter trânsito. Tipo, se você quiser usar a parte de cima da laje como terraço, fazer um churrasquinho, não pode, né? Esse daqui você pode usar sim para transitar. Eu posso até fazer um espacinho lá em cima, não tem problema nenhum ter pessoas andando ali por cima, um lugar que seja mesmo passagem. Então, assim, eu tô bem curiosa para passar um material flexível e elástico. E, então, gente, em breve a gente vai passar esse material lá e eu vou mostrar tudinho. Só tô esperando esse tempo firmar mesmo, porque inclusive ontem aqui chuviscou, então tem dia que chuvisca, tem dia que não e tá assim. Agora eu vou tentar dar uma organizadinha aqui, ó, porque eu sempre, né, não tem lugar ainda para colocar as coisas, então acaba ficando tudo revirado. Vou terminar de arrumar o quarto, colocar os tapetes que eu lavei no lugar. E é isso.
botar no mudo. Bom, gente, já temos a TV aqui na sala. Consegui colocar a antena lá com a ajuda do Charles, provisoriamente. Então, eu puxei o cabo, comprei 30 metros de cabo para deixar sobrando aqui. Porque, na verdade, como eu já falei várias vezes, né, quem me acompanha aqui sabe que eu não vou usar a TV, a gente usa o projetor. Então, eu acho que eu vou ter que comprar outro, se o meu não tiver conserto. E a instalação toda tá ali, ó. Tá aqui em cima, onde vai ficar o projetor. A parte da antena já tem tudo direitinho pra sair lá em cima. Então não vai ficar nada aparente, né? É isso. Para nessa cela aqui. Essa cela é a cela mais nova que a gente tem aqui. E tá, na verdade, pegando poeira, porque o Carlinho quase não usou ela. E eu vou botar ela lá pra dentro, porque eu tenho suporte que eu ganhei no amigo. E aí ela aproveita pra decorar. Para fazer a limpeza e manutenção dessa cela aqui, eu passo um pano primeiro para tirar a sujeira mais grossa, em alguns lugares a escovinha de roupa. Depois eu venho com um pano úmido para tirar aquela poeira mais fina e por final eu passo algo para hidratar o material que é o couro aqui. Eu usei a banha de porco, mas existem vários outros materiais também que pode servir para usar no couro, para manutenção, para hidratar e proteger também. Vamos levando a cela lá pro lugarzinho que ela vai ficar agora. É um pouquinho de Brasil, iaiá. Esse Brasil que canta e é feliz, feliz. O céu anoiteceu, acabei arrumando lá a sala, mas tá muito frio por aqui. Aí eu botei minha roupinha, mas botei esse roupão por cima, que ele é bem quentinho. Pena que não é tão comprido, é curtinho. Eu tô de meia. Tá dando aqui 17 graus, mas eu acho que a sensação térmica é bem menos, né? Gente, aqui é muito gelado, meu Deus do céu. Daqui a pouco eu vou ligar minha lareirinha de novo. Tô preparando aqui uma jantinha também pra ajudar a aquecer as mãos. Vou fritar uma batata aqui. Sei que não é tão saudável, mas é ela que eu vou fazer porque é bem mais prática pra mim. Vou esquentar o arrozinho de cedo também, gente. Eu não sei se eu já falei, mas eu acho que eu ainda não falei dessas panelas que são da Tramontina. É um joguinho que vem com 3 panelas, 3 tamanhos. Super versátil, muito prático pra mim. Então eu tiro a comida aqui, boto essa tampinha que vocês viram e boto na geladeira. E agora eu tirei e vou esquentar aqui. E depois, se sobrar comidinha, eu posso guardar lá de novo. Então, muito prática, eu tô adorando. A única coisa que eu percebi que ela arranha muito fácil por fora. Do resto, é muito boa. Eu amei. Se tivesse outras cores, eu ia comprar. Eu queria branca, mas aqui no Brasil acho que só tem dela azul, por enquanto, né? Hoje a comida não tá nada saudável, mas
Eu vou compartilhar com vocês o que eu tô usando aqui, ó. Eu adoro esse hambúrguer aqui de picanha da Friboi. Gente, é maravilhoso. Não é tão baratinho, mas de vez em quando eu tô comprando ele pra diferenciar um pouquinho. E aí eu frito 2 pra cada um, né? E é o que eu vou fazer. Terminei de fazer a jantinha aqui. E eu vou comer sozinha, porque o Carlinho foi andar de cavalo. Ele foi dar uma voltinha de cavalo mesmo. Um passeio nesse frio. Ele ainda não voltou e eu tô morta de fome, então eu vou comer a minha comidinha. E quando ele chegar, ele come a dele. E aí ficou assim, ó, uma batatinha frita, uma saladinha, o hambúrguer, um arrozinho quentinho. Uma curiosidade, vocês não estão vendo nada de beber aqui mesmo, porque eu não costumo beber junto com a comida. Então, só depois mesmo que eu como, que eu bebo alguma coisa. Acostumei, gente, senão eu não consigo comer. É meu mesmo. Mas é uma coisa boa também, né? Tô aqui já, depois da janta, descansando. Já liguei a lareira. Ai, gente, é muito bom. Muito gostoso. Já dá pra aquecer, né? Claro. E aí, ó, eu tô por aqui sentada, vendo a novela ali, que agora a televisão tá aqui na sala. Coloquei meu abajurzinho ali, então ficou super aconchegante. Coloquei a cela também ali com o chapéu. Tem algumas coisas que eu ainda vou tentar mudar aqui na decoração, né? Conforme eu for fazendo. Ainda tem coisas da outra casa que vai vir pra cá, então eu não sei se aquele móvel lá vai continuar ali. Não sei pra onde ele vai também. Então, gente, só com o tempo mesmo eu vou mexendo mais na decoração, porque ainda falta, né? Falta um outro sofá, então não sei se eu vou ficar com esse sofá ou com outro que tá lá, porque esse sofá que tá aqui já tá bem gasto também. E uma coisa que eu tô aqui fazendo é pesquisando no site do Pinterest, que eu amo de paixão, pra me fazer as capinhas de almofada aqui pra sala de tricô, né? Que são reciclados, na verdade, reciclados e reaproveitados, né? Eu tinha alguns casacos aqui já rasgados e outros eu comprei no brechó por R$1, gente. E aí eu vou fazer as capinhas de almofadas que são super caras, tá? Vou até colocar aqui no Google para pesquisar junto com vocês. E tem algumas mais simplesinhas, ó, só porque ela é de tricô. Eu tenho até uma assim, parecida com essa lá em Búzios, ó, até azul marinho. E a parte de trás ela não é de tricô, é só na frente, né? Essa daqui eu não sei dizer, mas tá R$80. Nossa, mãe, 400 e poucos reais, é isso mesmo? Então, eu vou me inspirando por aqui pra ver como que eu vou fazer a minha. Olha os valores, gente. Vou lá no Elo7 ver. Aqui no Elo7 é um site também bem bacana pra gente comparar preço, ó. Capa de almofada de lã grossa, R$112. Deve ser a unidade, né? Bastante frio aqui. Hoje já choveu um pouquinho, chuviscou, então isso acaba que esfria mais ainda. E aqui no sítio, como eu moro aqui, é um cantinho onde tem bastante vegetação, beira um rio, então a tendência é que fique mais frio. Eu olhei aqui na internet, tá dando 17 graus, mas eu acredito que tá bem menos, porque aqui a sensação é que tá muito frio. Então eu vou aproveitar esse friozinho, nessa semana eu já tenho feito isso. Eu fui lá fora hoje, até fui no Ferro Velho, de repente eu vou botar uns trechinhos do vídeo aí pra vocês. Gente, eu tô aqui no Ferro Velho, atrás de encontrar os rodízios pra minha mesa. Pra minha mesa de centro, de tronco, de árvore, mas tá difícil de eu achar. Eu já olhei aqui, achei até algumas coisas interessantes, né? Porque sempre tem. E aí, vou ver se eu acho. Tem muita coisa aqui. Esse sino aqui, ó, eu vi lá dentro, mas o moço não tá vendendo, não. Mas olha que interessante.
uma ótima opção para poder chamar os cavalos. Olha essa bandeja, gente, coisa mais linda, toda detalhada. Para quem mora aqui em Xerém, tem cada coisa interessante aqui. Olha só, o moço me mostrou isso aqui. É um extintor original de um Fusca, acho que anos 60, se eu não me engano. É original, ele falou pra mim. Eu sei que tem muita gente aí que gosta de peça antiga e de repente precisa de uma peça para colocar, né, no carro, que tá faltando. Legal, né? Tá no horário certo? Já não. Tem que acertar de lá. Eu virei aqui para gravar para vocês, gente. Eu fui lá comprar o etanol para colocar na lareira ecológica. E como vocês podem ver, a minha lareira, né, que já tem vídeo aqui no canal, ela tá bem detonada por conta da obra. E aqui, dos ladinhos, foi a Penélope, a cachorra do meu filho, né, a Pug, que é levada demais, que cismou de morder tudo. Amanhã, gente, eu vou tentar dar um jeitinho por aqui, ó. Então eu vou ligar, acender aqui agora e vou mostrar pra vocês, tá? Essa parte aqui do centro, quem me enviou foi a empresa Lareiras Ecosul. Eles têm vários modelos desse tipo de lareira ecológica. Essa minha aqui é uma 2 em 1, que dá tanto para ser usada no verão como no inverno, tá? Essa minha, o tamanho dela é 60 centímetros de comprimento e ela acho que dá 2,5 litros de álcool. E o espaço que ela aquece, que eles recomendam, é de 42 metros quadrados. Ontem eu fui lá perguntar ao meu esposo e ele falou pra mim que aqui não chega a 42 metros quadrados. Aqui tem, acho que nem 32, que são 7,5 metros por 4. Só que eu tenho uma abertura ali, né? Então vamos ver como é que a lareira vai se comportar aqui hoje. Eu vou colocar 1 litro para eu ver quanto tempo que vai ficar aquecendo e aí depois eu conto para vocês. Então eu vou aproveitar que tá aquecendo aqui, eu tenho que marcar o tempo também. E vou dar um jeitinho aqui na sala, vou passar uma vassoura, dar uma limpadinha, porque amanhã eu vou colocar a antena pra cá, botar a TV aqui pra sala pequena que a gente tá mesmo, até consertar o projetor. E vou tentar organizar outras coisas. Eu coloco essa peseira aqui, ó, eu comprei já tem um tempinho. Eu comprei nessas lojas de artigo pro lar mesmo. E calhou de dar certinho ali em cima, então eu uso, porque o meu sofá já tá bem detonado daqui, né? E aí já dá um outro aspecto. Como está esse friozinho gostoso aqui, eu tô pensando em trocar as almofadas e reaproveitar um material que eu tenho aqui, algumas roupas velhas, algumas coisas que eu comprei em brechó que são de lã. Foi bem baratinho, gente, então acho que eu vou fazer umas almofadas e vou mostrar pra vocês. Um tempinho que tá acesa aqui. Tem mais de 1 hora já, tem 1 hora e 20 minutos que tá aqui. E eu vou falar pra vocês, aqui tem 7,5 metros por 4 e o espaço ali da frente ainda é aberto. Como eu tô sem os vidros da porta, isso faz uma diferença também, mas a gente já sente assim um ambiente bem mais agradável quando eu entro aqui.
Então, assim, tá aquela coisa que eu nem tô mais com frio igual tava, né? Até porque eu também dei uma agitadinha, mas eu tomei um banho agora. Tô aqui comendo um biscoitinho e vou esperar ele terminar pra ver quanto tempo que vai fazer pra me colocar certinho pra vocês quanto que fez com 1 litro de etanol, tá? Olha, gente, são exatamente 10 horas e acabou de apagar a chaminha dali. Então, esse 1 litro que eu coloquei ali durou 2 horas. Tá aí, 2 horas. Todo dia de manhã elas fazem essa bagunça. Olha, gente. Olha isso. E vou aproveitar e mostrar a vocês que sol maravilhoso. Olha, nem dá pra ver ele direito. E essa lua magnífica aqui em cima. Gente, que espetáculo. Bom dia, gente! O dia tá lindo aqui. E eu vou colocar comidinha para os cavalos e lá para os porquinhos. São 6 e pouca. São 15 para as 7 da manhã. E aí eu já acordo com essa beleza natural que vocês viram aí. Tá aqui o pretinho Snoopy, ó, no meu pé me perturbando. Tô de meia, de calça. Esse frio gostoso aqui. Ai, pretinho, tá me machucando. Olha aqui, essas unhas. Vou mostrar pra vocês a minha orquídea. Já tem muitos anos que eu ganhei. Na verdade, eu tinha ganhado 2 mudinhas e uma vingou, a outra não. Já tem, gente, uns 20 dias. E olha que lindeza. Uma das flores dela eu até arranquei. Tinham 2 num galinho. Não, tinha uma só. Olha que coisa mais linda. Tem uma aqui embaixo também, ó. E uma eu arranquei pra fazer um arranjinho lá pra dentro. Acabei de colocar aqui uma comidinha pro cavalinho que tava aqui, dei pros porquinhos também. Vocês estão ouvindo um barulhinho assim lá no fundo? Tipo soprando? Vou subir mais um pouquinho aqui o morro pra mostrar pra vocês, porque aqui tem um espaço de aeromodelismo e tem um balão que eles colocam pra fazer voo cativo, né? Que é, na verdade, ele fica até uma certa altura e você sobe, desce naquelas cordas. Eu esqueci como é que fala, mas é bem legal para tirar umas fotos e todo final de semana funciona. Vamos passar na cerca. Ui! Eu vou subir mais um pouquinho, que aí dá pra mostrar pra vocês dali de cima. Daqui já dá pra ver o balão. Eu vou só dar um zoom pra vocês verem. Tá bem aqui, ó. Ele não sobe mais do que isso. Tá vendo? Eu acho que por questões de segurança. Eu vou lá em cima. Olha essa paisagem maravilhosa que tá aqui, gente. Olha lá, ó. Balãozinho lá. É um balão bem grande, né? Não é um balãozinho.
Eu acabei de separar algumas peças que eu tenho aqui para fazer as almofadas da sala. Como tá esse friozinho, né? E aí pede uma coisa mais quentinha, eu reuni alguns casacos que tem aqui que já estão rasgados, ó. E vou fazer algumas ideias. Alguns eu vou fazer capa de almofada e outros eu vou fazer outras ideias para colocar aqui também e para inspirar vocês também para fazerem na sua casa, tá, gente? Aqui, essas peças que eu vou mostrar aqui, algumas delas eu comprei no brechó e foi bem baratinho, foi R$1. Algumas camisetas de linha e outra, acho que essa daqui foi R$3. Então, assim, eu vou aproveitar o botão para fazer outra coisa e aqui eu faço uma outra peça. Tem esse casaco aqui, ó, que é um casaquinho branco, que eu acabei usando essa parte aqui de baixo, então eu vou aproveitar a outra parte da manga para fazer outra coisa e essa parte aqui vai ser a almofada. Hoje eu não vou colocar o passo a passo aqui dentro, mas o passo a passo completo de todas as peças eu vou fazer um vídeo separado para colocar no canal, tá? Então aqui eu já preparei o espaço para gravar, liguei o ring light aqui, ó, como tô aqui de frente para a janela que já é um clarinho, mas agora eu vou começar a gravação. Bom, gente, terminei de gravar o meu passo a passo aqui de hoje e ficou a coisa mais fofa. Eu gostei, falando de verdade, é uma peça tão simples, mas eu amei. Deu pra fazer 3 projetinhos bem bacana, que eu acho que você pode aproveitar a ideia aí na sua casa também pra fazer toda a diferença, sabe? Aquele objeto de decoração... Tchau! Aquele objeto de decoração que a pessoa vai falar, ai, onde você comprou? Eu disse, não, foi eu que fiz. Ó, concurso. Ninguém tem. É isso. Olha que coisa fofa que ficou. Não tá arrumadinho aqui ainda, né? Depois eu vou ver como é que eu vou arrumar essa sala. Mas olha que linda, gente, que ficou a almofada. E eu vou falar pra vocês uma coisa. Esse casaquinho aqui era de uma pessoa da família que já não tá mais entre nós, então foi uma coisa que eu queria fazer pra ficar mesmo aqui, a gente sempre que pegar, lembrar dela. Então, assim, a gente vai ter muito carinho com essa peça, principalmente, né, essa daqui, que eu acho que ficou bem bacana e traz ótimas recordações dessa pessoa que foi da família. E aí, ó, deu pra fazer essa capinha que, gente, dá pra fazer várias coisas. Inclusive, eu vou colocar um trechinho pra vocês da internet, do Pinterest. Dá pra fazer meia pra dentro da bota. Dá pra cobrir vasinhos de planta de suculenta. Um monte de coisa. Olha que luxo que ficou a luminária, o abajur. Muito lindo. Vai ter passo a passo completo. Então, assim, pra terminar o vídeo de hoje por aqui, vai ter um passo a passo completo no YouTube aqui para vocês, tá bom? Com essas 3 peças e de repente eu vou ensinar mais algumas ideias nesse próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se você não for inscrito por aqui, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo que eu posto toda semana para inspirar você que tá aí do outro lado. Fiquem com Deus até o próximo vídeo e beijo, beijo!